Salve, salve, meus amigos do canal Rodolfo Clash. Estamos no episódio 49. É um episódio banana, voice meter banana. Pra puta que pariu com esse aplicativo. Cara, que nojo! É, pois é. Nossa, eu odeio esse aplicativo. Mas um dia ele vai conseguir funcionar, tenho esperança. É, fé em Deus, DJ. O negócio é o seguinte, Satisfactory, episódio 49, projeto 88, escolhendo o novo lar e criando 88. Seja muito bem-vindo, ganso adestrado, e quem mais estiver aí, o Reisen também, todos muito bem-vindos. Perdão pelo pequeno atraso de começar a live das 8, que começou com um pouco de atraso às 2 horas da manhã. Putz, grila, ninguém merece. O negócio é o seguinte. Isso aqui, vocês já viram nas outras lives, isso aqui é um projeto de depósito de containers já para nova base. Isso é um projeto. Eu ainda estou até entendendo como ele funciona, etc e tal. Por isso que eu fiz separadinho ali para não incomodar. Voa mais rápido, você voava mais rápido. A gente tem um canhão aqui que dispara a gente em outros locais, que dá para ir para o fim do mapa, dá até para sair do mapa e morrer e perder todos os seus itens. Também dá. Entendeu? É um canhão Mega Turbo Ultra Power Megazord, mas o que que acontece, qual é o objetivo nessa live? O objetivo é a gente descobrir qual vai ser o nosso novo local da nova base principal. Como nova base principal? Sim, a gente vai pegar um local central. A gente está numa base que é aqui, ó. Isso não é central. Eu quero alguma coisa tipo aqui, mas temos que dar uma olhada. Dependendo do... Se eu entrar nesse canhão ali, cara, isso não vai muito pra lá. Calma aí, deixa eu ver aqui. Dá um zoom. Quero só ver para onde que eu tô apontando. Tá. Para ir para nossa base principal, como esse disparador de canhão tá zerando o mapa de ponta a ponta, aí vem o X da questão. Será que eu consigo construir uma coisa nessa linha? Só para arremessar a gente para lá. É que eu não quero perder a inclinação. Porra, me falta concreto, jura? Empresta um concreto. É que eu não quero perder a inclinação. Beleza. A inclinação é essa. Exato, para o central do mapa a inclinação é essa. E a gente está sem concreto por alguma maluquice. Ah, eu joguei na máquina para testar lá na outra, beleza. Vocês estão ouvindo o áudio do jogo também, né? Espero eu. Tá, tô com material aqui, tô precisando de combustível. A gente já tem o combustível verde agora, tem um pouquinho. Obmor, boa noite, tudo na paz, passando ficar só guia presente. Nossa, tô tentando começar essa live desde as 8, comecei agora, fui usar o Voice Meter Banana. Que programa louco, gente. Louco completo. Seja bem-vindo. Aqui.
vou pegar mais. Nossa senhora, esse foi tenso completamente. Vamos ver se a gente precisar para construir para o hipertubo aqui. Entrada, temos bastante. Na verdade, para a entrada a gente precisa mais rotor e mais maço de cigarro. Não é maço de cigarro, é barra de ferro revestida, mas eu chamo de maço de cigarro, não sei porquê. Ela parece um pacote de maço de cigarro. E rotor. Rotor é uma coisa que seria legal a gente fazer uma fábrica para produzir, porque a ideia agora é começar a espalhar pelo mapa fábricas únicas para lotar esteira, porque aí o trem passa lá e recolhe. Mas lotar esteira, que eu digo, é uma fábrica que produza qualquer coisa que você quiser, 780 por minuto. Essa é a ideia. Concreto, a gente já fez um edifício que está fazendo 780 concretos por minuto. Então, beleza. Próximo passo é fio veloz, fio... Aliás, fio veloz e fio dá para produzir duas esteiras de 780 por minuto. Porque um vagão de trem, ele consegue se encher por dois buracos, né? Então... aqui pro canhão. Show. Engraçado, parece que o som do jogo tá baixo, né? Suporte para hipertubo. Tá, o negócio é o seguinte. O de 12, calma aí, vamos fazer uma conta mental aqui. Eu fiz um suporte de 12 e ele me arremessou daqui até quase morrer no fim do mapa para cá. Então vamos calcular que ele levou 4, 8, 10 dedos ou mais no meu mapa que eu tô vendo aqui. Então se eu quiser voar só 4, então eu vou fazer um metade, 12, 6, 5, vamos botar só 5, 5 são 10, então suporte para hipertubo, 1, não está bem certo. Tá, perfeito. Então, suporte para hipertubo. 1, 2. Deixa eu ver qual a distância. Não, ele está pegando um pouco mais. Credo! Ele não consegue fazer porque está em diagonal, inferno! Ainda temos mais essa treta agora. É preciso fazer ele me permitir perder o alinhamento do piso. Como vamos perder o alinhamento do piso? Assim. Perdendo o alinhamento do piso. Ok. Fazer um piso em cima. Eu disse em cima, inferno. Perfeito.
Essa é uma forma de você conseguir burlar o sistema. E é assim, é usando essa lógica que você faz salas redondas. É usando esse sistema. Você vê que eu consegui criar o que eu quis ali. Agora me devolve o que é meu. Fazendo isso, beleza, e vamos lá botar o hipertubo, suporte para hipertubo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se der errado, a gente só vai morrer. 10 e perder tudo que tem no inventário. 10, suporte para hipertubo. Coisa simples, coisa pouca. Entrada do hipertubo. Uma. Não! Tá certo, tá certo. 2, 3, 4, 5. Já fizemos aqui. Eu vou puxar. Nossa, ele lotou. Ainda tem um aqui. Cinco, você liga quantos? Dá. Falta o quê? Fio veloz? Putz. Não temos fio veloz porque... O que, que eu fiz com fio veloz? Sei lá, eu comi o fio veloz. Um fardo de fio veloz. Por que, que eu tô tão lotado? Cara, o que, que eu tô levando que não preciso levar? Eu não preciso de tanta folha disso aqui. Cara, eu tinha espaço livre e joguei fora do mesmo jeito. Tá bom. Olha, já temos 2 tickets. Um ali e um mais lá. A gente tá juntando 200 tickets para a próxima estátua, que a gente pegou a estátua de 150 tickets na live passada. A gente precisa de quê? Ah, para transformar esse poste de nível 2... Precisava o fio veloz, agora a gente já tem e já pode ligar esse aqui também e esse aqui também. Por que que está sem energia mesmo depois de ligar? Porque a gente tem que ligar um interruptor. Eu fiz aqui um interruptor, tá? Para não ficar gastando energia o tempo todo. Então agora, ó, tá ligado esse e tá ligado aquele. Não fizemos... Não fizemos a logística aqui. Calma aí. Transporte. Pavio longo. Trava não. Perfeito. Agora, o que que vai ser? Tem uma caixa aqui de quê?
peguei os tubos. E agora... Nossa, tá parecendo meu boneco tá anão. O que tá acontecendo? Meu boneco era mais alto que isso. Eu, hein? Tá estranho mesmo. Aí agora... O certo é... Tirar esse piso. Botar um aqui. Não, vou botar um piso de subida muito louca. Tomara que eu não morra. Ai, que eu fiz? O que eu quero fazer é copiar o tubo. Hipertubo, hipertubo. Não sei a que inclinação que eu boto. Eu acho que eu vou botar só essa aqui. Se eu botar mais que isso, pode dar merda. Se eu botar muito pra cima. Eu espero que tudo dê certo. Rezem por mim. Tinha mais gente me assistindo quando eu tava... tendo problemas. Obrigado, OverPW14 está nos seguindo. OverPower14, muito obrigado pelo seu follow. Você já conhece Satisfactory? Estamos fazendo uma traquinagem aqui. Espero, pois, sinceramente, que não morramos. Nunca nem vi falar na verdade. Tava nos meus recomendados da Steam. Aí vim aqui ver. Muito obrigado pela sua presença. Você vai gostar bastante do jogo. Caraca. Vamos. O negócio é o seguinte. Esse é um jogo de construção de fábricas. Na verdade, o que eu tô fazendo aqui... É, sabe quando as pessoas já fizeram muita coisa no jogo e resolvem começar a fazer merda? Então, estamos fazendo merda. O normal no jogo não é pra você fazer essa merda que eu tô fazendo não, tá? É pra jogar que nem gente normal. Calma aí, aqui... O que eu tô fazendo aqui é um canhão humano... Aproveitando um meio tipo um bug do jogo. Os hipertubos são um meio de transporte no jogo que você bota para você ir de um local para o outro. Olha ali embaixo, ó. Por exemplo, tem um subindo ali, ó, para você subir do andar a terra e para o outro andar. Isso sim você usa para o hipertubo. E não uma esteira que é para transportar itens que você vai botar para você, uma esteira mais rápida para você pular nela e ser arremessado dentro de um hipertubo que tá indo em direção ao céu para você ser jogado numa outra ponta do mapa. Isso é inventar merda. Eu tô com o objetivo, a nossa fábrica tá aqui, eu tô com o objetivo da gente vir parar mais ou menos por aqui. Se você calcular mal, você cai fora do mapa, morre e perde todos os seus itens. É uma coisa mais ou menos desse nível. Então vamos lá. Que seja o que Deus quiser.
3, 2. Corre! Ei! O que, que aconteceu? Gente! Gente! Ô, gente! Ô, gente! Eu tô preso! Ô, gente! O que aconteceu, gente? Um hipertubo sem eletricidade? Não entendi. Tá, deu um probleminha aqui de consertar aqui um suporte para o hipertubo. Já aconteceu de você fazer o troço dar errado? O que eu não estou entendendo é que era para eu estar vendo as fumacinhas. Ó, tô. Por que que esse aqui eu não estou vendo fumacinha? Ele não está. Olha lá. Tem alguma coisa errada aqui. Quer ver? Eu vou mudar o meu equipamento aqui só para eu flutuar e entender melhor. Ei! O que isso está fazendo aqui? Que é isso? Quem fez isso? Eu não fiz isso. Gente, eu não tô louco. Eu não fiz isso. Foram vocês. Tá, aqui tem a fumacinha de entrada. Esse aqui não tem, não sei porquê, eu não tô vendo. Tá faltando aqui um tubo. Ah, agora... Sim. Tá. Esse aqui, na verdade, nem era para ter isso aqui. Esse último suporte. Era para ser direto. Tá, agora vamos lá, porque se eu for com esse jetpack eu morro, porque esse jetpack que eu tava usando é uma mochila que funciona só você tendo eletricidade. E aí eu não vou ter eletricidade para onde eu vou. Então vamos lá, 3, 2, 1. Corre! Uhul! Foi muito pouco, muito pouco, muito pouco, muito pouco. Foi muito pouco, mas... Eu acho que vai servir. Lembrando que a gente está... Eu não posso abusar. Está acabando o meu combustível. Ótimo. Deu. Deu. Cumprimos o objetivo que era para vir para essa localização do mapa, mais ou menos. Ó, perfeito. Deu perfeito. Eu acho que se a gente tivesse posto 6... Tinha ficado a conta exata sem a gente precisar ficar usando o totozinho do propulsor a jato. Então, esse aqui, Over, é um jogo que você constrói fábricas, você pega recursos, constrói fábricas. Olha, aqui pode ter alguma coisa ali dentro, nessa pedra. Vou jogar um dinamite ali. Ótimo! Eu achei... Ah! Achei uma lesma elétrica. Lesma elétrica, você faz um estilhaço para acelerar suas máquinas. Então, tem encomendas. Isso aqui cura vida. O que está na minha mão é a noz berilo, que cura meio de vida. Essa, a frutozoica, cura um. Ah, para eu voltar, eu posso voltar correndo mesmo, andando e tal...
Ou eu posso, de repente, até fazer um carro, entendeu? E aí, ó, tô ali no carro. Então, isso é o de menos. Voltar é fácil, só demora. É lá que eu tava, onde está aquele elevador espacial. Então, voltar é o de menos. Eu vim aqui para explorar um local que seja bom, que seja central no mapa. Aqui é bem central, vamos admitir isso. Só quero ver aonde pode ser mais central, amplo, para a gente poder construir uma coisa grandiosa demais. E aparecem monstros também para atrapalhar a sua vida aqui. Olha, tem uma outra lesma ali, vamos pegar. Opa, tem monstro. Vem cá. Não tem espaço. Tá, vamos pegar. Não tem espaço para lesma. Calma aí, deixa eu montar uma bancada aqui. Vou transformar logo em estilhaço. A lesma amarela vira dois estilhaços, a lesma verde vira um e a lesma roxa. Cuidado que esse jogo é extremamente viciante, viu? Aí eu pego assim e falo, hoje vou jogar só 2 horas. Aí eu faço uma live de 14 horas. Tipo assim que funciona. Eu tô ouvindo monstro de algum lugar. Mas tudo bem, estamos tentando ver se a gente acha um local mais centralizado aqui. Cara, aqui realmente são os canyons de 2 vai para 12 e você jura que você só tava há 1 hora jogando. Olha, ali tem uma nave caída. Nem todo mundo que chegou nesse planeta, que trabalha para Fixit, que é a empresa que você trabalha, deu a sorte de chegar vivo. Só 3 chegaram vivos, mas você não conhece os outros 2. Então você tá sozinho no planeta. Você pode jogar em co-op com mais 3 pessoas. E aí, você achando essas naves, ela vai te pedir algum item especial para deixar você pegar um HD que tem dentro dela. Esse HD vai te dar receitas alternativas para você fazer as coisas. Porque tem receitas para fazer, ó. Pegue um disso e transforme nisso. Algumas receitas são mais complexas. Pegue 2 disso. E outras receitas pedem muitas coisas. Pegue 4 nessas quantidades para fazer isso. Então você vai transformando coisas simples em coisas complexas. Ali fui eu que já botei poste. Aquilo ali é um gerador de energia. Eu já botei nome ali embaixo. Geyser normal, ligar na rede. Mas eu já liguei, gente. Não liguei? Já liguei na rede. Eu tenho que mudar o bacon aqui. Geyser normal. On. Tá. Aqui a gente está num local central do mapa, é verdade, mas é uma droga aqui embaixo. Essas naves abandonadas me lembram as da Subnáutica, verdade. Aliás, na última ou na penúltima live eu fiz uma doideira aí que vocês viram que eu consegui fazer o trem andar dentro d'água, né? Ó, 2 minas de ferro puro. Aí agora eu não sei. Eu tô meio que no centro do mapa. Eu poderia ficar mais no centro se eu fosse mais um pouco para lá. Será que aí eu saio dos canyons?
Vamos tentar fazer a... Vamos tentar subir aqui. Dá para subir de diferentes formas nesse jogo. Tem uma das formas que você pode tentar subir de tirolesa. Pula! Vai, tirolesa! Oh, cacete! Que o jetpack não permite voar indefinido. Olha, um agarico de bacon. Isso cura 2 de vida, tá? Quase caí. Tendo dito isso, boto de volta aqui. Tá. Agora estamos aqui em cima. Você pode pegar a motosserra para cortar as coisas. Se eu andar um pouco para lá, vai melhorar o terreno? Vai ter mais frutozoica. Eu não tenho espaço para pegar agarico de bacon. Eu quero uma área Ei! Cadê você? Ô Demóstenes. Ei! Eu tô aqui em cima, aqui não vale. Aqui é terreno sagrado, aqui em cima. Sagrado não, mas eu tô em cima. Não pode me pegar aqui em cima. Ei! Cadê você? Ei! Cadê você? Os bichos não respeitam as coisas. Seu monstro! Os caras não respeitam. Bom, o bicho tá em algum local. Ah! Tá aí. Achou! Gente, esse outro bicho aqui, ele é um bicho que ele vai se afastar de você. Ó. Cadê? Eu disse afastar, não fugir. Tá. Aí você vai dar pra ele, ó, toma, frutozoica, quer? Pega uma só, eu botei 15 aí, tá? Tá gostoso? É, muito bom! É! Boa, garoto! Aí, de tempos em tempos, ele coleta alguma coisa pelo mapa, que pode ser qualquer coisa, e você pode pegar aqui no inventário dele. Às vezes ele coleta alguma coisa radioativa e tal, não é legal. Tá vendo, Doguito? E ele fica te seguindo. Tá bom, orelhudo. É, sim. Tá. Então. Estamos aqui. Meio no centro do mapa, para ser centro mesmo, ainda posso, se quiser, andar mais um pouco para cá. No meio dessas plantas cabeludas. Olha que interessante. Esse aqui é um centro bem interessante, porque... A gente já tá com uma linha de energia passando aqui perto, o que facilita a nossa vida.
Temos eletricidade passando aqui perto, a ponto de, se eu ligar a minha mochila aqui, é capaz de funcionar. Ai! Aranha! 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 Eu não tô equipado! Cheio de aranha! Ai, cheio de aranha! Eu tô sem proteção! Ai, meu Deus! Mochila! Mochila! Tog, me ajuda, cachorro infeliz que não presta pra nada. Eu sei, você não ajuda. Ei. Ó, aranha dos infernos. Ai, meu Deus. Tá, eu peguei alguma coisa aqui que tá lotando meu inventário agora. O que que era? Alguma coisa extra. Eu tenho que jogar fora. Juro que eu vou jogar essa armação pesada aqui. Não, não, é pecado. Eu vou jogar esse fio aqui fora. Só para pegar isso aqui, porque isso me dá biomassa. Tá. Ok, tretas à parte. Quando você desconstrói as coisas aqui, você pode recuperar tudo. Isso é a coisa maravilhosa. Tá, a gente tá bem central. A gente tá bem central, só que a fábrica precisa ser bem elevada. Vamos dar uma olhada como tá aí em cima. Tem uma lesma roxa lá em cima, gostei. Opa! Tem uma lesma roxa lá em cima. Eu posso usar aquela plataforma ali para poder chegar lá, já que o meu jetpack não me permite voar direto até lá. Mas aquela peidorrenta ali vai me soltar veneno se eu passar perto dela. A não ser que eu tente explodir ela. Será que eu consigo acertar ela? Não. Não. Tá bom. Vamos tentar transformar isso aqui. O fio é muito íngreme, tá? E cara, beleza? Saiu um jogo na Epic chamado Pine, no estilo desse que você joga. Depois dá uma olhada. Abraço. Valeu, 10 empregado. Muito obrigado pela sua dica. Eu acabei instalando o Banana. Um cara me ajudou para configurar. Foi uma treta miserável. O cara manja muito e no fim das contas deu tudo errado. Deu tudo certo, mas quando eu comecei a live ficou tudo errado. Ele ficou picotando. Mas eu vou olhar. O Pine é parecido assim. Eu gostei da ideia, então. Vou olhar sim. Eu peguei ele. Eu só não olhei porque tudo que eu pego na época eu não costumo nem olhar. Uma brigadão pela sua dica. Vamos subir ali. Oh! É
Essa munição não serve pra gente acertar aquela peidorrenta. Ela só morre por dinamite. Agora eu acho que já dá, né? Pra acertar ela. Devo ter matado. Se não matei, eu vou descobrir já já. Uou! E tem outra peidorrenta aqui, ó. Olha o nosso caminho lá embaixo. Outra máquina geradora de eletricidade. Outra nave caída. Olha, tem coisas brilhando no chão. Quando tem coisa brilhando, provavelmente é mina de alguma coisa. Nesse jogo, porque se você estiver em São Paulo e você falar que tem uma mina ali embaixo, vão achar que é uma menina que está ali embaixo. Mas isso aí depende de cidade. Olha como a peidorrenta, ela solta veneno. Olha lá. Olha lá. Vai soltar veneno. Ó, veneno. Ó. Nossa, ele tá circundando a área toda aqui. Mas beleza. Vaca! Se o bicho me pega, eu morro. É que eu não quis tirar o jetpack, eu podia botar máscara contra veneno, mas eu não quis fazer isso. Porque aí, se eu faço isso e o bicho me dá uma cabeçada, eu vou lá pra casa do chapéu. Ou eu tenho uma entrega especial pra você. Toma. É. Fofo. E mais? Tem mais bicho. Vem. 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 Acabou, né? A lesma roxa é a mais preciosa. Ela dá... Ela dá um não tenho espaço para botar no seu inventário. Aí você pega, joga alguma coisa no chão. Beleza, vamos construir aqui. Já a bancada de produção, que eu já decomponho ela para ela se transformar logo no bagulho que a gente precisa. E acabou. É impressão minha ou o jogo tá muito baixo? Me digam aí o que vocês estão vendo de retorno. Se o jogo está muito baixinho para minha voz ou não. Olha, lá tem uma mina de calcário. Olha lá. Uma mina de calcário ali, aquela marronzinho. Esse jogo está em Early Access, ele não está acabado ainda. Então, ó. Uma mina de calcário. Ali você pega calcário para fazer concreto e coisas do gênero. Se a gente for fazer uma mega fábrica aqui, aí vai a pena. Cara, muito receio, muito receio. Aqui é uma área central do jogo, mas aí a mega fábrica tem que ser afastado desse toco de pedra aqui, porque esse toco é muito alto.
Mas cá entre nós tem água para cacilda aqui, o que é maravilhoso, magavilhoso. E está perto da nossa... Ali a fundida ilimitada? Ali é a nossa base fundida ilimitada, que faz os cubos. Muito bom. E... Tem... Cara, que base é aquela ali que nem eu tô reconhecendo? É Enxofre Land? Ah, é uma antiga base de enxofre, nossa. O que vocês acharam disso aqui para local para nossa base principal? Seria passando por cima disso aqui tudo. É telar o chão disso aí. Tudo que precisa água tem aqui. Para os blenders, né? Ou seja, porque a gente vai ter misturadores. Misturador às vezes pede água. Se pedir água, vai subir. A base de bomba, mas vai subir. Levando que aqui a gente não vai mais fazer itens básicos. Não vai fazer parafuso. Não vai fazer nada dessas coisas muito básicas. Isso vai vir pronto. Isso vai vir tudo de trem. A ideia é aquelas fábricas grandiosas onde só vai ter aquela máquina que constrói de máquina que constrói de quatro. A máquina que constrói de quatro peças para virar uma, que é a fabricante. E vai ter misturador. Ah, e futuramente o acelerador de partícula também. Olha, aqui realmente é um local central do mapa. Tudo bem, sendo mais pra cá, é mais central ainda. Um pouquinho pra cá, ó. Só que aqui é muito apertado. Na verdade, aqui nem é muito apertado. Mas, cara, tem uma nave que a gente não pegou aqui. É isso mesmo que eu tô vendo? Tem alguma coisa muito suspeita nessa nave. Eu não estou vendo itens caídos no chão. Toda nave dropa itens. Por que não tem item caído no chão? Eu já fui lá e catei tudo e não consegui abrir a nave porque ela pediu uma coisa especial? Ou o que que é? Deixa eu ver se ela está marcada. Não está marcada, olha. Ela estaria por aqui, ó. Muito suspeito, podemos ir pegar essa nave. Mas eu acho que eu vou marcar, então, logo a nossa área por aqui. Aqui pode ser o nosso mirante. E eu acho que eu vou construir realmente um mirante aqui, para já... Tá, já marquei um mirante aqui. A gente consegue ter uma visão ampla e perfeita. E se a gente construir ali, vai ser em cima... O problema de construir ali, ali é bem amplo. É bem verdade. O problema de construir ali é que a gente não vai ter água. A água tá aqui. E o terreno é mais irregular se precisar andar. Bom, esse aqui o terreno também é uma merda. Mas tem água. É central. Centralzão.
Beleza, então vamos definir que nossa base vai ser aqui. Vamos plantar um marco. Para lá. Vai ser passando em cima de Canyon e escambau. Vamos botar marcos aqui. Aqui. Nova base. Marco. Frente. Nova base, marco, fundos. Pronto, assim a gente sabe para que lado que ela está apontada. Pronto, assim no mapa a gente vai enxergar bem, ó. Ela tem, ó, frente e fundos. Então a gente sabe que ela tá apontando para lá. Vou deixar isso aqui e vamos lá catar aquela nave. Como é que a gente vai chegar lá na nave? Vamos pegar uma lesma que tá aqui no caminho. Ó, uma peidorrenta aqui que eu não vou nem explodir. Cara, tá chato essa falta de espaço, como sempre é. Eu vou jogar fora isso aqui. Tá. Cadê a nave? Ah, aquela ali. Cara, agora vai ser a treta. Tá, aqui vai ser o novo lar. Beleza. Estamos familiarizando com o novo lar. Essa nave dali eu já peguei. Show. Espero que essa nave... Esse aqui, será que o marcador já está correto? Porque ele já está ligando no sistema. Já está ligado no sistema. Tem que ver se o marcador está dizendo que não está ligado para ligar e tal. Que é só mudar o marcador. Não, não é para ligar na rede. Já tá on. Agora a gente tava indo para lá, né? É. Olha, tem uma lesma ali. Eu acho que tem monstro ali. Opa! Ai, meu Deus! Cadê minha? Cadê meu pau de bater?
Tchau. Show de bola. Muito bom. Que ele já tá marcado, ligado, tá tudo certo. E o que que acontece? Por que que o pau de virar tripa aqui? Tá, tamo virado aqui pro lado que importa. A nave, eu acho que tava aqui, não era? Acho que era em cima dessa montanha. Essa montanha tem comunicação com aquela. Tem uma frutozoica aqui. Que é mais fácil subir naquela que é mais baixa. Óbvio. Se acabar essa barrinha de combustível que tá ali na esquerda, enquanto você tá voando, você só cai. Ei, ei, ei. A gente tava perto de alguma coisa que dá dano, por quê? A outra frutozoica aqui. Eu acho que tem alguma coisa radioativa ali. Tá, ali tá o... Agora eu tô confuso. Onde estava a nave, gente? Aquela nave que a gente viu lá de cima, alguém decorou onde ela estava? Era aquilo? Tô achando muito suspeito não ter nenhuma marcação e eu não ter visto essa nave. Botei a máscara de oxigênio. Tô armado. Se cair agora morre. Tô sem jetpack. Se um bicho bater em mim, vou lá embaixo, já era. Ótimo. Meu Deus! Meu Deus! Fudeu. Esse bicho é o fodão. Esse bicho é o Mega Ultra Power Zord. Ai, travou. Meu Deus! Acabou a munição! Acabou a munição! Acabou a munição! Ai, meu Deus! Não! Ele grava, ele dá um lagão. Eu tava com uma na mão, por isso que eu ativei. Cara, eu subi ali. Eu tenho absoluta certeza que eu subi ali. Eu
tenho absoluta certeza que eu subi ali. Qual foi o problema? Olha lá, mega proteção e tal, blá blá blá, mas eu subi ali. Cara, que ódio! Não botei a marcação. Para não acontecer esse tipo de coisa, eu sempre boto uma marcação dizendo que eu peguei a nave. Então agora temos marcação dizendo que eu já peguei essa nave. Cara, que ódio, que raiva vim aqui à toa de besta quadrado jumento. Ainda tem plaquinhas reforçadas aqui, tá. Ainda estamos numa área centralizada? Estamos mais ou menos centralizado. Olha, ali sim é uma área baixa, muito espaçosa, ainda meio central, que não tem tanta treta embaixo. Mas não tem água que nem naquela outra. Cadê a nossa torre? Tá pra lá. Ali tem lesma. Vocês podem opinar também sobre as áreas de construção. Calma aí, tem uma lesma aqui embaixo. Ou tá, esse cara ali tá querendo vir pra cá, mas eu não tenho munição. Pra que que eu tô usando isso? Não tenho espaço. Tá. Não tenho espaço. Eu não tenho espaço porque eu tô com capim no inventário. Lesma amarela, não tá empilhando com a verde por causa disso. Eu sei, Asdrubal. Ah, tem peidorrenta lá. Tá tentando me dar dano por aqui. Não vai rolar. E... show, produção, bancada. Pronto, já abri o meu inventário um pouco agora, que eu já converti tudo em estilhaço. E aqui em cima
Tem calcário? Calcário normal. Que dá pra fazer, é assim que... Eu não sei, o overpower ainda tá aí? É assim que você começa o jogo, minerando na mão. Pegando assim, ó. Aí você vai construindo as coisas ao ponto de conseguir fazer as armas, de conseguir fazer tudo mais. Tá, essa aí não tem como tirar o veneno, porque não é a pedorrenta. Ok. Então a ideia é fazer, se for fazer em cima disso aí, é bem mais alto do que aquele dali. Aquele bioma dali. Beleza, isso não tem problema. Ah, tem uma lesma ali. Legal. Só que é tudo peidorrento. Calma aí, porque aqui eu sei que caiu, morreu. Então seguro, morreu de velho. Tem monstro aqui não, né? Beleza. Show de bola. Volta lá pra cima. Aqui a gente gasta filtro. Eu tô com 46 no inventário. Tá, já saímos da área que toma dano por veneno. A nossa fábrica, o problema de ficar perto dessas áreas venenosas é esse. É muito louco. Ou vai ser o nosso primeiro marco da fábrica para pegar a água ali também. A água era para onde? Era para lá. Tá, então a fábrica é para lá. Cara, eu já ia pular sem o jetpack. Ia me ferrar feio. Ih, eu acho que eu fiz besteira. Ok, a merda que eu fiz aqui, eu quero voltar pra lá. Vai lá, chega lá. Ixi Maria, aí eu vou morrer. Eu vou morrer. Ai. Tem uma lesma aqui. Cara, onde que tá essa lesma? Putz, é peidorrenta junto. Com a peidorrenta não dá, gente. Ixi Maria. Ainda tem bicho aqui.
Ótimo, sai daí. Outro? Vem cá. Ai, meu Deus. Beleza. Não matei o bicho. Deixa eu ver para onde estava a água. Cadê o bicho? Boa! Tá, onde está a coisa de água? A água acho que era para lá. Cara, eu não tô conseguindo visualizar onde era a água. Só tô conseguindo visualizar onde era o canyon. O bagulho enorme de água é depois disso? Tinha uma coisa grandiosa de água aqui. Mas pelo jeito é lá. Ah, tem uma tirolesa aqui pra gente subir. Não! Eu quero pra subir. Tá, agora cadê a água? Era pra eu estar vendo uma coisa grandiosa de água e não essa poça miserável. Cara, tá de brincadeira. Eu vi uma aguaceira enorme. Não era isso. Ih, ali é uma nave. Não, só uma lesma. Cara, as naves no jogo, as que faltam, devem estar extremamente escondidas. Porque, nossa senhora. Ó. Pra lá dá pra fazer uma elevação boa. E aqui é a rota desse pássaro, mas ele não passa tão alto. Ó, se a gente subir dois blocos gordos, a gente já impede ele. E cadê o nosso marco? Ó, o marco era aqui mesmo. A bacia grande era ali, nova base fundos. Tentando chegar a ela. Aí a montanha já é essa aí da frente. E aqui eu estaria olhando em direção ao que é para ser realmente.
Então aí deve ter o poção d'água. Não, poção d'água fica atrás. Tá, aqui é só canyon mesmo. E a ideia é fazer a base em cima disso. Tá, tem uma boa área. Cara, alguém libera esse platô? Obrigado. Aqui tem alguma água, mas é muito funda. Vai requerer bombas e bombas e bombas se precisar de alguma coisa. Então faz mais sentido a gente tentar chegar um pouco mais perto. Ó, aqui tá a água. Mais frutozoica, tô cheio das frutinhas, dá para fazer inalador um bocado. Ok, vai ser para ir mesmo a fábrica. Como que eu vou fazer a inclinação disso? Olha, tem uma lesma elétrica lá. Vamos fazer uma inclinação que vai ser inventada agora e vamos tentar alinhar por ela. Vou colocar o marco territorial aqui. Pronto. Primeira pedra vai ser da inclinação. Eu botei ela para ficar alinhada com a água aqui. Vou ver agora a altura que eu vou fazer. Isso aí para nova base. Eu acho que está numa inclinação boa. Um, dois. Calma aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 40 metros. 48 metros. 48 metros. Um pressurizador de água de nível 2. Sobe 50 metros, eu acho. Ó, sobe 20 metros nível 1, 50 metros nível 2. Então, 48 metros ele sobe. Então, um pressurizador só já sobe a água para essa altura de base. E aqui eu acho que eu tô mais alto do que tudo aqui, ó. Eu acho que dá para construir o que quiser do tamanho que bem entender. Vou botar o piso grosso mesmo. Tá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ó, pra lá eu acho que ele passa por cima dessa árvore. Então a gente tem uma base que dá pra crescer infinito pra lá.
Ainda estamos no meio do mapa, uma localização fácil mentalmente de pensar, porque já sabe que está perto dessa poça d'água. Centralizado. Não é longe da outra base, dá para fazer o 88 aí. Então 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quero ver se eu vou passar por cima dessa árvore. Eu não queria subir mais. Cara, eu não gostei disso. E eu não vou poder derrubar essa árvore. Ó que merda. Jura, não dá pra derrubar essa? Dá! Que bom. Pensei que não ia dar pra derrubar essa. Show. A gente tem eletricidade próxima já para puxar. Tem nave caída embaixo da gente. Tá bem bom aqui. Muitas lesmas próximas para serem pegas. Tem uma visão bonita da cachoeira. Dá para ver bem o mapa daqui. Gostei. Só não sei ainda. Tem que determinar quais são dois lados da fábrica para poder entrar com material. Porque é onde vai entrar tudo, vão entrar as esteiras. E vai entrar uma esteira de cada item. Esse é o X da questão. Distância que tá isso? 132 metros e você não alcança? Como assim? Credo. Ah, bom. Show. É, realmente esse bloco é bem mais fácil de trabalhar. Porque ele é gordo, você não erra. A discriminação, ele é gordo, você não erra. Ixi. E ali a gente não atravessou, não? Jura? Olha que nhaca! Isso não tem jeito. Vamos ficar com uma montanha aqui no meio. Resta saber se ela... se ela atrapalha a fábrica. Deixa eu ver se dá pra construir em cima dela. Se der pra construir em cima dela, o resto dane-se, mas...
construtor. Dá. Tranquilo. Só pra andar que ela dá o solavanco, mas... Ai, ai, ai. Cara, me dá uma raiva quando eu erro por idiotice assim. Piso da nossa nova moradia. Cara, fazer rápido tem as suas vantagens que você termina mais rápido, mas cara, como erra. Mesmo com piso gordo, imagina se fosse com magro. A merda, a merda. Opa, tem mais um ali. Acho que faltou algum aqui. Deixa eu ver se dá pra construir uma torre de vigia aqui. Que facilita a gente visualizar como tá a coisa. Beleza. Bloco, bloco, bloco. Show. Primeiro temos que definir qual vai ser a largura da fábrica. A largura não vai poder ser mudada jamais. As entregas vão ser feitas de dois lados. Vai ter estação de trem de dois lados, não mais. Mais que isso, não. Ó, aqui está muito estreito para fazer entrega. Projeto 88. Vamos ver aqui. Só tem um probleminha monstruoso. Que ela tá torta em relação ao alinhamento do mapa, é isso? É isso. Cara, como que eu vou alinhar isso? Torto dentro desse buraco. Aqui ela tá reta em relação a essas coisas. Os trens vão ter que fazer uma compensação aqui, porque senão vai ficar bonito no visual pro trem, mas vai ficar péssimo aqui. Então o trem que vai fazer uma compensação aqui, tá bom.
Foi. Dito isso, cara, dito isso, como é que eu vou conseguir fazer a adaptação da coisa dos trens? Acredito, eu vou ter que desmontar isso. Inclinação do trem, mapa, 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 dá zoom. Aqui estaria perfeito. Essa inclinação é perfeita e ela não é de longe a mesma do outro. Aqui tá certo. Tá certo. Oeste, norte absoluto. Norte absoluto aqui na linha reta. Tá. Lamento muito, vou ter que refazer o piso. Mais um. Foi. Feito isso, aí o novo piso é esse daí. Aliás, mais fácil destruir o de longe antes. Lamentavelmente eu tive que apagar porque isso vai influenciar depois na entrega que eu quero fazer as ferrovias e rodovias encaixadas aqui.
Beleza. Não, aqui ele vai destruir aqui, aí eu não quero. Vai ficar pra gente visualmente bem tortão, mas não tá de verdade. Na verdade tá bem retão. Container. Já é suficiente pra gente enxergar vendo de cima. Acabou. Tá, aí é o bloco da outra nave, tá tudo certo. Vamos passar do mesmo problema em cima dessa montanha, provavelmente. Ou ele subiu um pentelésimo nessa mudança nossa. Acho que não. Acho que vamos bater do mesmo jeito na montanha. Não. Ficou melhor. Sumiu agora. Muito bom. Bom, eu não gostaria de avançar demais para a água, para a gente poder ter a visão da água, mas vamos ver. A live de extensão de piso. Saco. Uma coisa acesa lá em frente. O que é aquilo aceso? E tá mexendo. Ah! Reflexo da máquina que gera energia. O geyser. A máquina térmica que gera energia para o geyser. Ou melhor, que gera energia do geyser. Chato. Ali está o pilar que pode ser apagado já. Não precisa mais ter ele. Para subir aqui vai ser um tretão, né? Tem que botar um hipertubo, alguma outra coisa. Ou a gente só vai subir de trem mesmo. Ou bota 4 hipertubos, um em cada ponta. Por onde você chegar andando já chega bem. Cara, mas eu tenho que fazer isso? Que raiva!
Tá, vai ficar um outro buraco que depois a gente vai consertando. Boa. Vai. Sacolé. Sacolé de Mariola. Eu construí alguma coisa em lugar errado, com certeza. Não sei o que, não sei aonde. Foi feito. Olha lá. Um extra lá longe. Beleza, aí esse extra lá, tira porque não tá a fim de fazer mais nada agora. Tá, teoricamente terminei aqui, tem que ver de quantos que isso aqui tá. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então pode ser, digamos, 20. 16, 17, 18, 19, 20. Tá. E pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E pode fazer mais um. O 20, o 20 pode ser para lá, não precisa ser para cá. Um 20 por 20 eu acho que já tá bom para começar a brincar. E aqui também, 1, 2, 3, 4 e 5. Tá, fim da fábrica, agora olhando no mapa, ela não aparece, infelizmente,
mas dá para saber que tudo vai ter que sair da linha, vai ter que entrar nas quatro linhas. O 88 vai riscar aqui, então um trem chega aqui, vai tudo conectar nessa estação. Então significa que a gente tem uma área de 20 por 20 para construir o inferno que foi dentro. Vai tudo entrar para a fábrica, as linhas todas. 20 já é bastante, porque um fabricante tem 3 por 3 um fabricante. Um misturador. Três por três também. E o acelerador de partículas, eu nem tenho material aqui para fazer. Mas aí já é uma área maior. 1, 2, 3, 4. Quatro por quatro, praticamente. Se a gente tem 20, poxa, 20 já dá para fazer. Dessa aqui, ó. 1, 2, 3... Aí dá um espaço de uns 5 e bota 1, 2, 3. Aí 1, 2, 3. Tá, tem muito espaço. Tem muito espaço, dá pra brincar bastante. Então a coisa dos trens vai chegar pela lateral. Um trem vai chegar por aqui, outro trem vai chegar por ali, tá. Dito isso, tá, o 8 vai se riscar para lá. Então, o trem vai sair daqui. Vai sair de piso diferente. Vou botar um piso diferente para não confundir. E aí sim. Tá, aqui é o piso que vai para lá. Aí já é piso simples, não é mais piso alto. Isso é... Já é o risco do 8, certo? É, já é o risco do 8. Que vai fazer exatamente isso. Vai chegar, vai fazer e vai encaixar aqui, nessa lateral inteira. O outro vai fazer lá e vai encaixar aqui nessa lateral inteira também. Então, vai uma estação de quantos? Só para saber quantos. A estação tem que ser longa. Estação de trem. Vamos calcular aqui. Se eu fizer uma estação de trem aqui, puxada, quem sabe, por duas locomotivas, tomou quanto? 2. Cada estação são 2. Se for a de vagão, também são 2. Então, 1 vagão, 2 vagões, 3 vagões,
4, 5, muito pouco. Ué, por que que eu não concluí aqui? Estranho. Então, um vagão, dois, três, quatro vagões, cinco, seis, sete e 8 é pouco. 8 vagões são pouco para duas locomotivas. 8 vagões vai esticar mais isso aqui. Então 8, 9, 10, 10, 11, 12. Se for isso, precisa mais 8 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá. Todos os 4, todas as 4 partes do 8 vão encaixar aqui. Então, beleza. Cobrimos um maledito troço inteiro aqui, infelizmente, tá? Cara, eu acho que a gente tá batendo a montanha, tá não? Não vai ter espaço pro trem sair pra lá. Merda. Cara, quero dinamitar a montanha. Não pode, olha lá. Que não vai ter espaço mesmo. Bom, disse o cara lá no guia, pense grande. Pelo menos jogo. Material insuficiente, eu entendo. É, já tava achando até que tava demorado demais. Bom, então 8, 9, 10, 11, 12, não. Por que que eu botei dois trens se o piso vai ser todo alto e o trem não vai ter que se esforçar para subir nem descer? Eu botei dois trens porque um trem com 6 vagões ele consegue ir nos locais. E um trem com 12 vagões, eu acredito que duas locomotivas é que sejam necessárias. Aí, o que que acontece? Botei duas para 12. E aí tá aqui, ó. Uma estação de trem.
duas estações de trem. Um de carga, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tá, 12 estações. Recuperamos bastante aqui, porque eu não lembrava que a estação de trem consumia tanto material, de tanto concreto, né? Agora acabou mesmo. Tá, mais um pouquinho. Eu acho que a primeira coisa que tem que vir pra cá tem que ser concreto. Se bem que agora a gente já não precisa mais de tanto, né? Tá, não tem calcário no inventário, não precisa. Tá, essa torre, se ela tiver concreto dentro dela, não tem. Eu já ia dizer que ela poderia ser útil, mas tudo bem. Então aqui já dá para fazer 12 trens, dá para colar ali na lateral. Já propagou a distância dali. E aqui a gente já pode fazer um hipertubo de volta para casa. Eu acho que a gente não tem material, mesmo porque ele vai pedir concreto também. E a gente não vai conseguir fazer para lá, deduzo eu. É para onde? É para onde está o elevador? Para lá. E com 5, né? Aí já entra o mesmo problema do piso. Calma aí, entrada para o hipertubo, podemos. Concreto, a gente vai ter que desconstruir um pedacinho aqui só para pegar, é pouco concreto que precisa. É 2 vezes. Botasse 6. Então, 6 são. Para fazer 6, são 12, são 24 concretos. A gente tem. Quantos concretos eu tenho? A gente ainda tem aqui calcário, jura? Bancada de produção. Fazer os estilhaços vaziar aqui. Jura, dá pra fazer um. Tá. Calcário que a gente tem, então, vou destruir. E concreto temos 26, precisamos menos que isso. Mas a gente precisa, para mirar para lá, precisa jogar um fio aqui no chão e jogar outro fio aqui no chão. Dito isso, a gente vai precisar realmente construir então uma placa. Ah, tá, vamos precisar desconstruir em volta, porque senão ele vai se guiar do mesmo jeito. A gente precisa fazer ele perder o referencial.
Beleza. Ah, não tem jeito. Precisamos construir alguns pisos de qualquer jeito. Dito isso, vamos lá começar a botar os hipertubos, suporte para hipertubo. Um, dois. Ei! Três, quatro. Tá, agora realmente faltou concreto. Quatro. Bom, ele não precisa ficar, depois que construir, ele não precisa ficar lá. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Sete. Oito, nove, dez. Olha, dez eu acho que já daria pra gente parar lá bem perto. Fazendo os totó a gente já chegava lá, eu acho. Onze, doze. Tá bom. Isso com certeza dá e acabou. Agora podemos desconstruir isso aqui para recuperar parte do material. Construir as antenas todas viradas para este lado. Entrada de hipertubo, felizmente não precisa de... Ó, aqui. Uma entrada, duas, três, quatro. 5, 6. Beleza. Suporte. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá bom. Vamos botar um poste de concreto, que vai me pedir concreto, tá? Esse poste aqui, para ligar a fiação. Vamos colocar ele ligado a alguém aqui embaixo. Quem é que tem eletricidade? Putz. Tá tão longe. Já já ele reclama que o fio tá longo, sabia? Olha, coincidentemente tem parafuso e fio ali embaixo se precisar. Tá, o fio é muito longo, eu tô vendo. Olha, ainda usei de apoio a pilantrice. Mas estamos com energia, é isso que importa. Nosso hipertubo tá voando. Senão ele não permitiria. Cara, desde que eu descobri o hipertubo, acabou, né? Eu não ando mais no jogo. Joga pra lá. Ih, putz, eu não devia ter tirado o piso antes de fazer a aceleração. É uma anta, né? Aqui. Olha lá.
E merece uma coisa dessa. Vou botar dois pisos aqui para facilitar. Olha lá, e acaba o piso. Aqui, se eu puxar esse hipertubo para cá, eu posso mirar, é para lá mesmo. Vou mirar para lá. Beleza. Vou devolver o que der de piso aqui. Tá, só deu isso. Um, dois, tá o vento passando, três, quatro, cinco, seis, tá, acho que já deu. Vamos gravar antes de fazer merda. Tá mirando certo pro elevador, tá mirando certo. Salvar. Se a gente morrer, tem como voltar a merda que fez. Eu acho que não funcionou absolutamente, porque... Ó, eu vou voltar. A gente podia ter posto uma esteira. A gente não pôs uma esteira e isso fez uma diferença monstruosa. Eu vou subir agora se eu não tenho nada para subir. Eletricidade, fazer um poste aqui. Deus. Que isso? Eu acho que essa inclinação não ficou boa também. Vamos tirar mais um piso e vamos fazer mais uma altura. Agora sim. Vou pegar o hipertubo. Passando por dentro da barra. Tô passando por dentro da coisa ali, tá bom. Ok. Ah, faltou fazer a esteira. O suporte logístico da esteira, eu acho que vai precisar de concreto, vai. Tá perfeito. E agora é só botar a esteira, que não precisa de concreto, felizmente. Precisa de concreto, filho de uma vaca.
Beleza, estamos com o jetpack na mão e bora voar para ver o que dá. Ixi. A gente fez a esteira ao contrário. Foi. Aí, estamos voando, estamos voando. O cálculo poderia ter posto mais um de repente, mas não, tá bom. Só usar o jetpack foi o suficiente para a gente voltar para casa. Ótimo, tá ótimo. Tá ótimo. Esse aqui a gente pode desativar no botão. Cadê o botão aqui? Interruptor desligado para parar de gastar luz desnecessariamente com eles. Beleza. Então está nossa base lá. A gente botou um marco e ela está do lado. Nova base, marco, frente e fundos. Lá precisa de muito concreto para começar a brincar. E aqui eu não tenho quase nada. Tem a biomassa para jogar aqui. Biomassa, vamos lá, biomassa pra cá. Tá, folha eu não tenho na mão, folha eu deixei pra lá, acabou. Uau, já conseguimos descer tudo? Uau, impressionante, conseguimos esvaziar tudo. Não, tá, mas tá num ritmo muito bom. O que está faltando lá, então, lá embaixo, é mais container, provavelmente. Isso aí tudo ele vai começar a fazer esse combustível lá para suprir as estações. Ó, quanto mais para cima, tá. Quanto mais para baixo, é o contrário, né? Ó, vazio e cheio. Tá indo. Como ele ainda tem dois lá, eu acredito que eu preciso fazer mais um aqui. E um aqui. Show. Filtro, eu tava com quantos? Eu tô com quantos? 46, tá, não tô precisando de filtro agora. Se a gente precisar fazer alguma coisa que não seja da fábrica principal, a gente pode fazer em uma fábrica lateral por lá. Agora, como vai ser? Como falei, lá vai ser a entrada de tudo. Aquela área ali vai ser a área que tem, pegando só como base aqui, vai ser a área que chegam os trens aqui e chegam os trens aqui, das quatro áreas do mapa, os quatro quadrantes do mapa. E aí, no centro, vai ser o depósito central de itens. Ah, mas e a fábrica propriamente dita? A fábrica para lá, porque o depósito central vai liberar as esteiras para lá. Acabou.
Simplesmente aí ele... Tudo vai entrar por aqui e por ali. Armazena e libera para lá. As megasteiras. É. Tá, tubo, ele gastou um bocado porque, sei lá, eu acho que era a construção das coisas que a gente fez lá que precisou. Sabendo que tem esse voo com hipertubo, facilita muito a vida. Foi aqui, acabou. Dito isso, para fazer a estação de trem, que a gente precisa de quantas mesmo? De 12, com duas de trem. Então, bora aqui já para deixar pronto e de cada lado, né? Então, são... Estação de trem são 4 e 12. Faz diferença o material para carga de líquidos ou da outra? 6, 2, 50, 25, 5. 6, 2, 50, 25, 5. Não faz nenhuma diferença. Então vamos botar para 24. 1, 2, 3. Para 24. Beleza, para locomotiva. Tem que ter pelo menos uma para a gente começar a brincar de vai e vem, né? Então, digamos que duas, uma para cada lado. E agora é só ver o material que a gente precisa. Cadê? Onde que a gente tem isso? Ah, já tinha ali. Finalmente vamos usar essa armação pesadona. Cabo, motor, nossa, quanto motor. Motor vai pesar. Cabo, cadê minha pilha de cabos? E os cabos não estão sendo refeitos nessa bodega não, hein? A minha falta do inventário aí. Tá, vamos deixar a máquina de tinta aqui, por favor. Arma de verga, tá. Quero tirar e não botar. A máquina de tinta. Vamos guardar aqui. Mais que é isso, e eu vou deixar a frutozoica por hora por aqui também, porque a gente precisa de mais espaço. Eu me curo com a frutinha safadesca. Preciso de mais cabo, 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 muito cabo. E tá, fechou cabo motor. Motor, ixi, ferrou. Tá, motor precisa de 140. Tá, motor a gente vai precisar fazer,
mas rapidamente. Porque agora já era para construir as coisas. O que mais? Acho que fechou tudo. E sobrou algum espaço? Não sobrou nenhum espaço. Placa, dá pra botar um pouquinho mais só. Chapa de nível 5. Aqui, cadê a outra chapa? Combustível, combustível, tô full. Eu acho que foi. A barra de acelerar, aquela barra diferente, aquela barra nova. Cadê ela? Nossa, a máquina não tá produzindo mais nada. A fábrica tá parada lá em cima. Aliás, ela deve estar travada mesmo, a esteira. Olha, aqui não está travada. Não é possível. As coisas estão entrando. Deve ter congestionado alguma coisa. Perfeito, perfeito. E perfeito, perfeito, tudo perfeito. Tudo funcionando. Fabricantes, ok. E aqui tudo tá, tá tudo ok para todos os lados, tá tudo funcionando. Beleza. Dito isso, a gente pode voar pra lá. O que é que tá aberto aqui? É esse mesmo. Podemos ligar o botão. Cadê o interruptor? Tá aqui. Aliás, vou fazer isso agora, não chega. Novo lar.
Galera, nesse episódio eu vou ficando por aqui. Fiquem com o Gabi FX jogando Pine, aquele jogo novo que o desempregado indicou pra gente, tá bom? Um abraço pra vocês e até a próxima. Hashtag Gank do Rodolfo.